resolvi, pessoal, fazer essas imagens aqui no sítio agora, pessoal. Quase anoitecendo já, para mostrar para vocês como que anoitece no sítio, pessoal. É uma linda natureza. Morar no sítio, pessoal, um dos prazeres mais gostoso que a gente se tem é quando está amanhecendo e quando está anoitecendo, pessoal. Então, vamos mostrar mais aí, pessoal, para vocês aí.